Olá, bom dia. Estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do governo federal. Nós vamos conversar agora com o repórter Ney Pereira, ele que está no Palácio Planalto e vai acompanhar daqui a pouco o lançamento do Programa Nacional de Voluntariado. É com você, Ney. Oi, Carol. Bom dia a todos. Olha, Carol, para celebrar o Dia do Voluntariado comemorado hoje, o presidente Michel Temer vai entregar prêmios para personalidades da sociedade civil, empresas estatais e autarquias que valorizam o serviço voluntário. Vão ser homenageados o Ministério da Defesa, o Instituto Chico Mendes, ICMBio, Eletrobras, Furnas, o Banco do Brasil, Caixa Econômica Federal e Itaú, as ONGs Amigos do Bem e Instituto Reação, além de um projeto individual de Henrique Andrade, que faz um trabalho voluntário em uma creche aqui do Distrito Federal. O presidente também faz o lançamento do Programa Nacional de Voluntariado. Entre os objetivos desse programa está promover, valorizar e incentivar esse tipo de ação aqui no Brasil. O programa vai contar com um conselho gestor formado por 8 representantes do setor privado, 8 de organizações da sociedade civil, 16 do governo federal e será implementado pelo Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento, o PNUD. A TVNBR vai transmitir essa cerimônia daqui a pouco, às 11 horas da manhã. E às 3h30 da tarde, o presidente Michel Temer participa de uma reunião ministerial aqui no Palácio do Planalto. É com você, Carol. Obrigada pelas informações, Ney. O Banco Central divulgou agora pela manhã o boletim Focus com as projeções do mercado financeiro. A expectativa de inflação caiu de 3,51% para 3,45%. Permanece assim bem abaixo do centro da meta de 4,5% estabelecida para este ano. Analistas e investidores reduziram também a taxa básica de juros da economia, Selic, de 7,5% para 7,25% no final de 2017. Houve ainda alteração na projeção de crescimento da economia, que passou para 0,39% neste ano. E o ministro do Trabalho e Emprego, Ronaldo Nogueira, destacou a importância da reforma trabalhista para o país. A afirmação foi feita durante encontro em Porto Alegre, que tratou das mudanças planejadas para a área de saúde com a modernização trabalhista. A segurança jurídica, através do prestigiamento das convenções coletivas, dando força de lei para deliberar sobre determinados itens, é fundamental para pacificar essa relação entre capital e trabalho e, principalmente, dar maior clareza na aplicação da lei para a autoridade judiciária. O ministro falou também as alterações para quem trabalha no regime de escala. Os trabalhadores dos hospitais geralmente têm uma jornada de 12 horas de trabalho por 36 de descanso. Principalmente no que diz respeito à organização da jornada 12 por 36. Ocorria os acordos coletivos para o cumprimento da jornada 12 por 36. Depois, no futuro, num litígio, esse acordo coletivo era tornado nulo e se impunha indenizações acima da capacidade de execução dos hospitais. E vejam que o hospital é uma entidade sem fins lucrativos, de natureza filantrópica. Nós precisaríamos atuar muito forte nesse setor para dar segurança jurídica nessa relação, em especial nesse item relacionado ao cumprimento da jornada 12 por 36. A Reserva Nacional de Cobre e Associados, Renca, com 47 mil quilômetros quadrados e localizada no estado do Pará e também no do Amapá, foi extinta por decreto na última semana. Com isso, ela poderá ser usada para pesquisa e lavra mineral. O ministro de Minas e Energia, Fernando Coelho Filho, afirmou que a extinção da Renca não afetará as áreas de proteção ambiental e reservas indígenas. A área denominada Renca, dentro dela tem uma série de reservas ambientais e reservas indígenas, reservas ambientais federais e reservas ambientais estaduais. Essas reservas, elas continuam sendo reservas ambientais, seja ela estadual, seja ela federal. E tem legislação própria para isso.
Esse decreto não tem poder para se sobrepor a uma legislação, a uma lei. Então, qualquer área, dentro ou fora da Renca, está sujeita à legislação ambiental em vigor no país. Uma nova chance para as crianças que foram contaminadas com Zika vírus. O Instituto Nacional de Traumatologia e Ortopedia, unidade do Ministério da Saúde no Rio de Janeiro, começou a operar crianças que, por causa do vírus, nasceram com problemas ortopédicos. Eloá, de 1 ano e 7 meses, nasceu com problemas ortopédicos graves nos pés, nas pernas e nos quadris. A suspeita é de que a mãe tenha contraído o vírus Zika durante a gestação. Eu tive mancha vermelha na gravidez com 2 meses, mas não constou nas úteras que ela tinha a microcefalia e nem essas malformações. Só quando ela nasceu que os médicos viram que ela tinha as malformações, aí fizeram os exames, aí descobriu que ela tinha micro. Os quadris e as perninhas, que antes ficavam dobradas sobre o peito, passaram por cirurgia há 2 meses. Eloá foi a primeira paciente com síndrome associada ao Zika a operar no Instituto Nacional de Traumatologia e Ortopedia, o INTO, unidade do Ministério da Saúde, no Rio de Janeiro. O ortopedista já até liberou a fisioterapia, falou que já pode recomeçar e... depois, daqui uns 20 dias, ela vai tirar o gesso. Em 2015, o Brasil registrou um surto do vírus Zika, principalmente na região Nordeste. A infecção em mulheres grávidas pode causar malformações no feto e já foi associada ao nascimento de milhares de bebês com microcefalia. Além do crânio menor, a síndrome causa contração de músculos. As articulações podem sair do lugar à medida em que os bebês vão crescendo e começam a fazer os primeiros movimentos para sentar, engatinhar ou caminhar. Das crianças que nascem com a síndrome do vírus, do Zika vírus, a gente pode dizer que 20% a 25% ao nascimento apresentam problemas ortopédicos. Geralmente os pés nascem tortos, os quadris não esticam, né, estão fora do lugar e os joelhinhos muitas vezes também não dobram. Além disso, as crianças também costumam apresentar alteração em ambas as mãos. As mãos ficam fechadinhas e os punhos ficam fletidos. Segundo o ortopedista, o Instituto trabalha agora com um projeto piloto de fisioterapia pré-cirúrgica para as crianças com a síndrome do Zika. Essas crianças chegam para a gente aqui com uma média de 6 meses a 1 ano de idade, né, por uma série de questões. E logo que elas chegam, elas são colocadas numa fisioterapia pré-operatória que nós fazemos. E a seguir, os casos que têm necessidade são submetidos a tratamento cirúrgico. Para a pequena Eloá, as expectativas são as melhores possíveis. A expectativa é que ela ande, corra, faça tudo que uma criança tem que fazer. Depois das operações, agora é só isso que a gente precisa. Nós ficamos por aqui. Podemos voltar a qualquer momento com outras informações ou em 1 hora na próxima edição do Repórter NBR. Lembrando que as nossas reportagens estão disponíveis no YouTube e toda a nossa programação também está na internet. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.